Muito bem, o nosso estudo de hoje no livro de Mateus, capítulo 5. Convido você a abrir a sua Bíblia e acompanhar conosco. Encontraremos algumas coisas interessantes nesse capítulo de Mateus. Vamos fazer uma abordagem inicial aí. Jesus começa falando, senta no monte, sobe no monte e começa a ensinar as pessoas, e ali vem as bem-aventuranças. Bem-aventurado os pobres de espírito, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados os que choram, porque serão consolados. Bem-aventurados os mansos, porque eles herdarão a terra. Os que têm fome e sede de justiça, porque serão fartos. Os misericordiosos, porque alcançarão misericórdia. Os limpos de coração, porque verão a Deus. Os pacificadores, porque serão chamados filhos de Deus. Os que sofrem perseguição por causa da justiça, porque deles é o reino dos céus. E bem-aventurados sois vós quando vos injuriarem, perseguirem, mentindo e disserem todo mal contra vós por minha causa. Exultai-vos e alegrai-vos, porque é grande o vosso galardão nos céus, porque assim perseguiram os profetas que foram antes de vós. A partir daqui eu quero chamar a sua atenção para uma coisa interessante. Jesus começa a falar de uma recompensa nos céus. A Bíblia já nos diz, e nós sabemos, a Nova Aliança nos ensina isso, que se esperarmos em Cristo só nesta vida, seremos os mais miseráveis dos homens. Não temos aqui cidade permanente, buscamos a futura. As bem-aventuranças citam exatamente isso, a recompensa nos céus. Não é a recompensa sobre a terra, como era na Antiga Aliança. A bênção, as bênçãos da Antiga Aliança, você lê lá em Deuteronômio 28, é fartura, colheita, produção, família farta, filhos, vida longa sobre a terra. A bênção na Nova Aliança é vida eterna. Vida eterna. Então, a gente precisa ter isso em mente. Jesus segue discursando e, a partir do versículo 17, é o que nós queremos nos aprimorar aqui no nosso estudo, ele vai trazer uma coisa que gera muita controvérsia. Um texto que é um pouco mal interpretado por alguns, e a gente vai tentar ver não só nestes versículos, do 17 ao 20, mas nos versículos seguintes, a comprovação do que realmente Jesus estava querendo dizer. Então acompanhe aí no Evangelho de Mateus, capítulo 5, verso 17. Jesus diz assim: "Não cuideis que vim destruir a lei ou os profetas. Não vim abrogar, ou seja, destruir, mas vim cumprir. Porque em verdade vos digo que até que o céu e a terra passem, nenhum jota ou um tio jamais passará da lei sem que tudo seja cumprido. Qualquer, pois, que violar um destes mandamentos, por menor que seja, e assim ensinar aos homens, será chamado menor no reino dos céus. E aquele, porém, que os cumprir e ensinar, será chamado grande no reino dos céus. Porque vos digo que, se a vossa justiça não exceder a dos escribas e fariseus, de modo nenhum entrarei no reino dos céus." Um texto esclarecedor, mas que muitas vezes é distorcido para justificar este ou aquele ponto doutrinário. Vamos tentar entender. Jesus primeiro faz uma declaração, depois, claro, das bem-aventuranças, depois de preparar o povo, ele se prolonga no seu discurso e agora ele entra na questão da lei. Ele entra na questão do cumprimento das profecias. Uma coisa que passa desapercebido, quando alguém quer usar esse texto de Mateus 5,17 para dizer que Jesus disse que a lei, que as pessoas interpretam aí como os 10 mandamentos, um único só, não passaram, ficaram, permanece até hoje, ele se esquece de um ponto. Veja que no verso 17, Jesus diz assim: "Não cuideis que vim destruir a lei ou os profetas." A lei ou os profetas. Na nossa mensagem do dia hoje, que enviamos aos nossos amigos, falava a respeito da transfiguração de Jesus. Está lá no Evangelho de Mateus, no capítulo 17, né? Capítulo 17, quando 6 dias depois tomou Jesus consigo a Pedro, Tiago e João e subiu ao monte em particular. Transfigurou-se diante deles e o seu rosto resplandecia como o sol e as suas vestes se tornaram brancas como a luz. Jesus se transfigurou diante deles sobre o monte. E eis que lhe apareceram Moisés e Elias
falando com ele. Ou seja, Moisés, sempre que cita Moisés na Bíblia, representa a lei, porque foi através dele, ele foi o intermediário, né, da lei vinda para o povo de Israel. E Elias refere-se aos profetas, a todos os profetas, às vezes citado por Elias. Então, quando fala Moisés e Elias, está tipificando a lei e os profetas. E ambos estavam conversando com Jesus. Então, o nosso tema, a nossa mensagem de hoje é exatamente esse: Jesus, a lei e os profetas. E o texto diz que Pedro, tomando a palavra, disse a Jesus: Senhor, bom estarmos aqui. Se queres, façamos aqui três tabernáculos, um para ti, outro para Moisés e outro para Elias. Pedro, atônito, não sabia o que falar, deu essa ideia. E estando ele ainda a falar, eis que uma nuvem luminosa os cobriu, e da nuvem saiu uma voz que dizia: Este é o meu amado filho em quem me comprazo, escutai-o. A voz, vinda dos céus, dizia: Este, Jesus, não Moisés nem Elias, este é o meu amado filho, ele que estava transfigurado. É o meu amado filho, a ele ouvis. E os discípulos, ouvindo isto, caíram sobre os seus rostos e tiveram grande medo. E aproximando-se, Jesus tocou-lhes e disse: Levantai-vos e não tenhais medo. E erguendo eles os olhos, ninguém senão viu mais, senão a Jesus. Moisés e Elias sumiu. E o ensino que nós aprendemos aqui é exatamente isso. Moisés e Elias estavam em vigor, estavam valendo, estavam cumprindo-se ainda muita coisa descrita. Quando Jesus vem em cumprimento da promessa feita a Abraão, em cumprimento do que os profetas profetizaram, nós vamos ver isso. Agora Deus diz: Ouçam ao meu filho, este é o meu filho amado, a ele ouvi. Por isso, lá em Hebreus capítulo 1, diz que, havendo Deus outrora falado aos pais, ou seja, a nação de Israel, pelos profetas, a nós, nesses últimos dias, nos falou pelo Filho, a quem tornou herdeiro de todas as coisas. Então, há um singular, uma coisa direcionando, a Bíblia apontando exatamente tudo para se cumprir em Cristo. E o que Jesus diz aqui em Mateus capítulo 5, no verso 17, é exatamente isso. Ele diz: Não cuideis que vim destruir a lei. Ele não veio destruir a lei. A lei ou os profetas. Veja que ele faz essa conjunção. Quem quer defender que a lei é os 10 mandamentos hoje que prevalece, só diz que ele não veio destruir a lei. Então teria que estar valida ainda obedecendo o que os profetas. Então, a lei e os profetas, não vim abrogar, mas cumprir. Porque em verdade vos digo que até que o céu e a terra passem, que é outra contradição que as pessoas interpretam, ele não está dizendo que a lei e os profetas iriam durar até que o céu e a terra passassem ou deixassem de existir. Não. Ele está dizendo: Porque em verdade vos digo que até que o céu e a terra passem, nenhum jota ou um tio jamais passará da lei sem que tudo seja cumprido. Ou seja, tudo seja cumprido. Então há uma profecia e essa profecia precisa ser cumprida. A partir do momento que essa profecia se cumpre, não tem mais como esperar essa profecia se cumprir. Havia uma profecia que a virgem daria luz, conceberia. Essa profecia se cumpriu. Maria achou-se grávida pelo Espírito Santo e Jesus veio. A profecia já se cumpriu. Não temos por que continuar esperando uma virgem dar à luz. Ela já se cumpriu. Caiu um tio ou um jota da lei, o que estava escrito no profeta? Não, mas se cumpriu antes do que o céu e a terra passasse. É o que o texto diz e que muitos teimam em não insistir, em não entender. Então vamos ver aqui algumas profecias que foram citadas, referente a Jesus, e que já se cumpriram, e portanto nós não precisamos continuar esperando, porque elas já se cumpriram. É o que Jesus diz: Não passará um tio, não cairá um tio, nem um jota da lei, até que tudo se cumpra. E a lei para os judeus, ela representava o Pentateuco, os 5 primeiros livros eram a lei. Para os adventistas hoje, a lei é os 10 mandamentos. Isso aí é para justificar a visão da senhora Ellen White, depois do grande desapontamento de 1844. Não tem fundamento. A lei para os judeus é todo o Pentateuco, composto de 613 mandamentos. Tanto é que nós vamos ver nos textos a seguir, nos versículos a seguir de Mateus 5, que Jesus cita exatamente outros textos que não estão nos 10 mandamentos como parte da lei, e ele também fazendo as alterações condizentes, porque a palavra diz que, havendo mudança de sacerdócio, necessariamente há mudança de lei.
algumas profecias referentes a Jesus que se cumpriu e cumpre, como ele diz em Mateus 5,17: não passará sem que tudo seja cumprido. Nasceu de mulher, Gênesis 3,15, cumpriu-se em Mateus 1,20, Gálatas 4,4. Nascido de uma virgem, profetizado por Isaías 7,14, cumprindo em Mateus 1,18. Filho de Deus, Salmo 2,7, cumprido em Mateus 3,17. Descendente de Abraão, Gênesis 22,18, cumpriu-se em Mateus 1,1. Descendente de Isaac, Gênesis 21,12, Lucas 3,23 se cumpriu. Descendente de Jacó, Números 24,17, Lucas 1,23 o cumprimento. Da tribo de Judá, Gênesis 49,10, Lucas 3,23 o cumprimento. Descendente de Jessé, Isaías 11,1, Lucas 3,32 o cumprimento. Da casa de Davi, Jeremias 35,5, Lucas 3,31, o cumprimento. Nascido em Belém, Miqueias 5,2, Mateus 2,1, o cumprimento. Presenteado por reis, Salmo 72,10, Mateus 2, de 1 a 11. Matança das crianças, Jeremias 31,15, Mateus 2,16. Chamado Emmanuel, Isaías 7,14, Mateus 1,23. Profeta, Daniel 18,18, Deuteronômio, perdão, 18,18, Mateus 21,11, o cumprimento. Sacerdote, Salmo 110, verso 4, cumprimento Hebreus 3,1. Rei, Salmo 2, verso 6, cumprimento Mateus 27,37. Precedido por um mensageiro, Isaías 40, verso 3, cumprimento em Mateus 3, de 1 a 2. Início do ministério na Galileia, Isaías 9, verso 1, cumprimento em Mateus capítulo 4, verso 12. Faria milagres, Isaías 35, 5, cumprindo em Mateus 9, 35. Falaria por parábolas, Salmo 78, verso 2, Mateus 13, 34. Entraria no templo, Malaquias 3, 1, Mateus 21, 12. Entraria em Jerusalém montado em um jumento, Zacarias 9, 9, Lucas 19, 35 a 37, o cumprimento. Seria tropeço para os judeus, Salmo 118, verso 22, cumprido em 1 Pedro 2, 7, relatado. Porém, luz para os gentios, Isaías 60, verso 3, Atos 13, 47 a 48. Ressuscitaria, Salmo 16, verso 10, Atos 2, 31. Subiria ao céu, Salmo 68, verso 18, profetizado, cumprido, Atos 1, 9. Traído por um amigo, está lá no Salmo 41, verso 9, o cumprimento em Mateus 10, 4. Vendido por 30 moedas de prata, Zacarias 11, 12, profetizou, Mateus 26, 15, o cumprimento. O dinheiro seria jogado na casa de Deus, Zacarias 11, 13, Mateus 27, 5, o cumprimento. O preço de um campo de oleiro, Zacarias 11, 13, um cumprimento em Mateus 27, verso 7. Abandonado pelos discípulos, Zacarias 13, 7, Marcos 14, 50. Acusado por falsas testemunhas, Salmo 35, verso 11, cumprimento em Mateus 26, 59 a 61. Mudo diante dos acusadores, Isaías 53, 7, cumprimento em Mateus 27, de 12 a 19. Ferido, Isaías 53, 5, cumprindo em Mateus 27, 26. Cuspido, Isaías 50, verso 6, Mateus 26, 67, o cumprimento. Escarnecido, em Salmo 22, 7 a 8, foi profetizado, em Mateus 27, 31, o cumprimento. Mãos e pés transpassados, no Salmo 22, verso 16, a profecia, em Mateus 27, 38, o cumprimento. Intercedeu pelos que o perseguiam, está lá profetizado em Isaías 53, 12, o cumprimento, Lucas 23, 34. Desprezado pelo seu povo, Isaías 53, 3, o cumprimento em João 7, 5. Os amigos ficariam longe, está lá no Salmo 38, verso 11, cumprimento em Lucas 23, 49. Roupas sorteadas, Salmo 22, verso 18, foi profetizado, cumpriu-se em João 19, 23 a 24. Sentiu sede na cruz, o Salmo 69, verso 1, profetizou, João 19, 28, confirma. Deram-lhe vinagre, Salmo 69, verso 21, a profecia, Mateus 27, 34, o cumprimento. Clamor a Deus, Salmo 22, verso 1, a profecia, Mateus 27, 46, o cumprimento. Escondeu-se
encomendou-se, perdão, a Deus. Salmo 31, verso 5, cumprimento em Lucas 23, 46. Os ossos não seriam quebrados. Salmo 34, verso 20, a profecia, cumprimento em João 19, 33. E por último, sepultado no túmulo de um rico. Isaías 53, verso 9, 27, Mateus 27, 57 a 60, o cumprimento. E tantos outros, como a ressurreição e tantas outras coisas. Tudo isso está descrito na lei e nos profetas, cumprido na pessoa de Cristo antes que o céu e a terra passassem. É o sentido do texto quando ele diz: porque em verdade vos digo que até que o céu e a terra passem. Até que o céu e a terra passem não quer dizer só quando o céu e a terra passar. Até pode acontecer em todo esse percurso. Até que o céu e a terra passem, nenhum jota ou um tio jamais passará da lei sem que tudo seja cumprido. Mas o que Jesus estava dizendo, que tudo o que estava escrito na lei e nos profetas, como ele disse no verso 17, não cuideis que vim destruir a lei ou os profetas, não vim abrogar, mas cumprir. Na pessoa de Jesus se cumpriu tudo o que foi descrito na lei e nos profetas. Desde o preço de sangue, que era o sangue inocente do animal que representava ele como sombra e que agora se tornava realidade. Desde o descanso verdadeiro, que era o sábado semanal e que ele trouxe e inaugurou o verdadeiro descanso, que é a sua pessoa. Tudo o que estava escrito na lei e nos profetas apontam para Cristo e iriam se cumprir e vão se cumprir, e a gente precisa entender o que diz. Dando sequência: qualquer, pois, que violar um destes mandamentos, por menor que seja, e assim ensinar aos homens, será chamado menor no reino dos céus. Aquele, porém, que os cumprir e ensinar, será chamado grande do reino dos céus. Porque vos digo que se a vossa justiça não exceder a dos escribas e fariseus, de modo nenhum entrarei no reino dos céus. Um adendo aqui a gente precisa fazer. Apesar de Mateus estar no Novo Testamento, nós entendemos e compreendemos que Mateus faz parte do Antigo Testamento. Por quê? O que estava em vigor quando Mateus está sendo desenrolada a história é exatamente o antigo pacto, a antiga aliança. Cristo ainda não tinha morrido, estava no período de transição, a preparação para a transição. O que estava valendo era o antigo pacto. E o que Jesus está dizendo aqui é que as pessoas deveriam cumprir os mandamentos como estava escrito, e a justiça deles deveria exceder a dos escribas e fariseus, que falavam, ensinavam, mas não viviam. É como Jesus censurou os fariseus lá em Mateus 23 a respeito dos dízimos: devieis fazer estas coisas sem omitir aquelas, a justiça, a misericórdia, a fé, que eram os mais importantes da lei. O Velho Testamento ainda em vigor, a velha aliança, o fariseu que vivia sobre a obrigação da lei, mais uma vez é o que está relatando aqui. Então, precisamos entender, fazer essa distinção para não distorcer o sentido do texto, tá certo? Então Jesus mesmo agora, daqui para frente, nós vamos ver, ele vai fazer uma contraposição sobre o que os antigos diziam, sobre o que os mandamentos antigos diziam, e aí você vai poder ver que ele não se refere única e exclusivamente aos 10 mandamentos. Quando ele diz: não cuideis que vim destruir a lei, ele não está dizendo: não cuidei que vim destruir os 10 mandamentos, né? É todo o conjunto de leis, 613. Porque os adventistas fazem essa divisão e querem justificar que quando fala na Bíblia a palavra lei, está falando dos 10 mandamentos, que é eterno. O que foi passageiro, cravado na cruz, foi o cerimonial, que é o restante. Não. A Bíblia, os judeus, todos eles entendem a lei como uma só, dada por Moisés. Algum ponto fala a lei de Moisés, mas a lei é de Deus, dada por Deus por intermédio de Moisés, para a obediência ao povo de Israel. E todo esse conjunto de leis, 613, e os profetas profetizavam a respeito de Jesus, e Jesus está confirmando que nenhum tio, nenhum jota de todo esse conjunto de leis, da lei dos profetas, cairiam sem que fosse cumprido. A partir do momento que cumpriu, já não precisamos esperar mais. A virgem concebeu, não precisamos esperar uma outra virgem conceber. Jesus foi crucificado, não precisamos esperar outro vir ser crucificado. Ele ressuscitou, não precisamos esperar ele ressuscitar. Profecias que se cumpriram, passaram. Está registrado no Velho Testamento, está registrado na lei, nos profetas, mas passaram antes que o mundo acabasse. É o que Jesus disse: porque em verdade vos digo, até que o céu e a terra passem, nenhum jota, um tio jamais passará da lei sem que tudo se cumpra. A partir do momento que se cumpriu, passou. É esse o sentido do texto. Mas vamos viajar um pouco mais nos
textos aí de Mateus capítulo 5. Ele fala a respeito da lei do assassinato, no versículo 21. Diz assim: ouvistes que foi dito aos antigos, não matarás, e quem matar estará sujeito a julgamento. Eu, porém, vos digo que todo aquele que sem motivo se irá contra seu irmão estará sujeito a julgamento, e quem proferir um insulto a seu irmão estará sujeito a julgamento do tribunal, e quem lhe chamar tolo estará sujeito ao inferno de fogo. Aqui pode-se usar o contexto que querem dizer que está nos 10 mandamentos. Realmente, não matarás está lá dentro dos 10 mandamentos. Jesus faz uma expansão maior a respeito do matar. Tão somente odiar uma pessoa já é cometer um assassinato. Veja que ele muda o sentido da lei. Ele muda o sentido do que está escrito. E ele pode fazer isso. Hebreus diz que havendo mudança de sacerdócio, necessariamente a mudança da lei. E Cristo é o novo sacerdote que será inaugurado com a sua morte, com o seu sangue derramado na cruz. E ele pode mudar a lei, e ele o fez, e nós vamos ver isso em muitos outros pontos. Dando sequência, a lei da reconciliação não estava nos 10 mandamentos. Logo vemos que Jesus, quando fala da lei, não está falando dos 10 mandamentos. Diz assim, verso 23, se pois ao trazeres ao altar, quero que você entenda isso aqui, falamos de Velho Testamento, o profecia de que o templo seria destruído. O templo seria destruído, mas Jesus está falando se trouxeres a oferta ao altar. Onde ficava o altar? No templo. O Velho Testamento ainda estava valendo. É esse período que nós precisamos entender. Verso 23. Se, pois, ao trazeres ao altar a tua oferta, ali te lembrares de que teu irmão tem alguma coisa contra ti, deixa perante o altar a tua oferta, vai primeiro reconciliar-te com teu irmão e então volta e faz a tua oferta. Entra em acordo sem demora com o teu adversário, enquanto estás com ele a caminho, para que o adversário não te entregue ao juiz, o juiz ao oficial de justiça, e sejas recolhido à prisão. Em verdade te digo que não sairás dali enquanto não pagares o último centavo. Preceitos da lei, que era exatamente agora acrescentados por Jesus. A lei da reconciliação. Esse mandamento não está nos 10. Mais um ponto. A lei do adultério. Esse está. Verso 27. Ouvistes o que foi dito? Não adulterarás. Eu, porém, vos digo, qualquer que olhar para uma mulher com intenção impura no coração, já adulterou com ela. Se o teu olho direito te faz tropeçar, arranca-o e lança-o de ti, pois te convém que se perca um dos teus membros, não seja todo o teu corpo lançado no inferno. Se a tua mão direita te faz tropeçar, corta e lança de ti, pois te convém que se perca um dos teus membros, e não vá todo o teu corpo para o inferno. Não adulterarás estava dentro dos 10 mandamentos. Mas ele agora faz uma expansão, ele aumenta o alcance daquele mandamento que estava entre os 10. Dando sequência, o divórcio. Olha só, esse não estava entre os 10 mandamentos. A lei do divórcio. Também foi dito, aquele que repudiar sua mulher, dê-lhe carta de divórcio. Foi dito na onde? Na lei. No Pentateuco, nos 5 primeiros livros, Moisés é que deu este mandamento. Eu, porém, vos digo, qualquer que repudiar a sua mulher, exceto em caso de relações sexuais ilícitas, expõe e torna-se adúltera, e aquele que casar com a repudiada comete adultério. Veja que Jesus falou no verso 19, qualquer pois que violar um destes mandamentos, por menor que seja, e assim ensinar aos homens, será chamado menor no reino dos céus. O mandamento dado por Moisés era a respeito da carta de divórcio, que poderia dar carta de divórcio. Jesus agora traz um novo mandamento concernente a isso e um novo padrão para isso. Veja que ele modifica, ele tem autoridade para isso. Precisamos entender esse contexto para entendermos outras coisas mais à frente. Dando sequência, no verso 33, a lei dos votos, que também não estava nos 10 mandamentos, mas fazia parte da lei, porque para os judeus e para Jesus a lei é uma só. Também ouvistes o que foi dito aos antigos, não jurarás falso, mas cumprirás rigorosamente para com o Senhor os teus juramentos. Veja que era permitido jurar na lei antiga. Eu, porém, vos digo, de modo algum jureis. Jesus muda, Jesus altera a lei. Verso 19 diz que qualquer que violar um destes mandamentos, ou que seja, e assim ensinar aos homens, será chamado menor no reino dos céus. Ali estava valendo todo o antigo pacto como estava escrito. Aqui Jesus está preparando para o novo pacto que seria consagrado com o seu sangue. E ele tem autoridade para isso.
É isso que nós precisamos entender. Então, na lei podia julgar, podia jurar. Também ouvistes que foi dito aos antigos: não jurarás falso, mas cumprirás rigorosamente para com o Senhor os teus juramentos. Você podia jurar, você não podia jurar falso. Mas você podia jurar. Agora Jesus diz no 34: eu, porém, vos digo, de modo nenhum jureis, nem pelo céu, porque é o trono de Deus, nem pela terra, por ser estrado dos seus pés, nem por Jerusalém, por ser cidade do grande rei, nem jureis pela tua cabeça, porque não podes tornar um cabelo branco ou preto. Seja, porém, a tua palavra sim, e não, não. O que disto passar vem do maligno. Ele mudou e acrescentou uma responsabilidade maior sobre aquilo que falamos e julgamos. É o sentido do texto. No verso 38, a lei da resistência também não estava nos 10 mandamentos, mas faz parte da lei. Ouvistes o que foi dito? Olho por olho, dente por dente. A lei era assim: se alguém ferisse o teu olho, você poderia ferir o olho dele. Tinha até a cidade de refúgio, quando acontecesse um acidente, alguém matou alguém ou feriu alguém por descuido, não foi proposital, corria para essa cidade de refúgio e lá ele não poderia ser alcançado por um período de tempo. Era parte da lei. Agora Jesus está dizendo: eu, porém, vos digo, não resistais ao perverso, mas a qualquer que te ferir na face direita, volta-te também a outra. Na lei dizia: se te baterem, você tem o direito de revidar. Se te ferirem um olho, você tem o direito de... Era olho por olho, dente por dente. Se matarem o seu animal, você tinha o direito de matar. Era assim a restituição, segundo a letra da lei. Agora Jesus traz um novo conserto. E ao que derramar, demandar contigo, tira a túnica, deixa-lhe também a capa. Se alguém te obrigar a andar uma milha, vai com ele duas. Dá a quem te pedir e não voltes as costas ao que deseja que lhe empreste. Veja que há todo um simbolismo entre o que foi dito aos antigos e o que Jesus está dizendo aos que estavam ali agora. E o propósito dele dizer que não passará um tio nem um jota da lei é exatamente que tudo iria se cumprir, e não que iria permanecer enquanto existisse céu e terra. Céu e terra também serão destruídos, esperamos novos céus e nova terra, a promessa feita por Deus, onde habitará a justiça. Mas o novo pacto veio inaugurar a nova aliança, um novo concerto, uma nova lei sobre um novo sumo sacerdote, um novo regime, um novo testamento, e nós hoje desfrutamos desse privilégio. Dando sequência, a lei do amor, verso 43: ouvistes o que foi dito: amarás o teu próximo e odiarás o teu inimigo. Isso estava na lei. Eu, porém, vos digo: amai os vossos inimigos e orai pelos que vos perseguem, para que vos tornei filhos do vosso Pai Celeste, porque ele faz nascer o céu, o seu sol, sobre maus e bons, e vir chuva sobre justos e injustos. Porque se amardes os que vos amam, que recompensa tendes? Não fazem os publicanos também o mesmo? E se saudardes somente os vossos irmãos, que fazem demais? Não fazem os gentios também o mesmo? Portanto, sede perfeitos, como perfeito é o vosso Pai que está nos céus. Dando sequência, ele vai falar sobre as esmolas, dando sequência ainda com relação à oração, com relação ao jejum, com relação ao dinheiro. Então, muitas outras coisas que estavam descritas na lei, ele vai citando e mostrando alterações que ele está colocando à disposição. Quando Jesus diz no verso 17: não cuideis que vim destruir a lei ou os profetas, não podemos separar a lei dos profetas. Assim como na transfiguração no monte, lá em Mateus 17, quando aparece Jesus com o rosto transfigurado, brilhante, e Moisés e Elias conversando com ele, a voz que fala da nuvem: esse é o meu filho amado, a ele eu vi. Os discípulos caem, em sequência somem Moisés e Elias. É o indicado, é a indicação de que agora é ouvir a Jesus. Por isso, o Evangelho diz que a lei e os profetas, ou seja, Moisés e Elias, duraram até João. Desde então, o que é que João anunciou? O Evangelho, o Cristo ressurreto, o novo pacto, a nova aliança. E o que Jesus diz em Mateus 5,17 é exatamente isso: não passará um tio nem um jota do que foi escrito na lei e nos profetas sem que seja cumprido. E o que nós vimos as profecias a respeito de Jesus, desde o seu nascimento, sua morte, seu sofrimento, sua ressurreição, coisas simples como ser cuspido, como ser traído pelo amigo, como ser vendido por 30 moedas, aonde as moedas foram jogadas, tudo profetizado na lei e nos profetas, nos cinco primeiros livros, chamado Pentateuco, que os judeus consideram a lei, a Torá. A lei e os profetas fazem parte
de todo esse contexto. Todos os profetas que profetizaram a respeito de Jesus, suas profecias foram cumpridas. E outras haverão de se cumprir na sua vinda, como também está descrito no livro de Apocalipse. É preciso abrir os nossos olhos e entender o sentido do texto para não distorcer. Uma coisa é fazer, é dizer o que o texto diz. Uma coisa é o que o texto quer dizer. E outra coisa é o que as pessoas interpretam do que o texto quer dizer. Uma coisa é o que você diz, outra coisa é o que a pessoa entende que você diz. Então há uma confusão tremenda e nós precisamos entender isso para não sermos enganados, não sermos iludidos, não sermos aí desviados do caminho da verdade. Os céus e a terra passarão, passarão. A lei e os profetas duraram até João. Desde então o homem empreende força para entrar no reino dos céus através da aceitação de Jesus Cristo. O fim da lei é Cristo, Romanos 10, 4, a justiça de todo aquele que crê. Por isso nós descansamos confiantes, não no que nós fazemos para herdar esta salvação, mas no que Cristo fez, no sacrifício de Cristo na cruz do Calvário, que foi o que nos deu segurança para confiarmos e continuar confiando. O texto de Mateus 5,17 não pode ser interpretado fora do contexto. Por isso lemos desde o primeiro versículo, quando ele começa no monte, as bem-aventuranças, até o último, para você poder entender. Texto sem contexto é um pretexto para heresia. Você pega um texto isolado, pega esse texto isolado aqui do versículo 17 e tenta em cima dele fazer uma doutrina, você vai cometer erros, porque lá na frente você vai encontrar outros textos que vão contradizer aquela doutrina. Não cuideis que vim destruir a lei ou os profetas, não vi abrogar, vim cumprir. É uma afirmação, e ele cumpriu. Tudo que era exigido na lei, ele cumpriu, como sacrifício perfeito. Se você estudar um pouco mais, você vai ver que todos os utensílios do templo, todos os utensílios do templo, da tenda, do tabernáculo que os judeus tinham lá, simbolizavam e apontavam para Cristo. A pia, o candelabro, os pães da preposição, a mesa, o local do sacrifício, a própria tenda, tudo apontava para Cristo. O próprio sacrifício simbolizava o sacrifício de Cristo. Tudo aquilo era sombra das coisas que haviam de vir, como diz Colossenses. Sombra, apontavam, era sombra, sinônimos. A realidade é Cristo. Portanto, ninguém vos julgue pelo comer, beber, luas, dia lova, dia de sábado, festa e tal. Está lá em Colossenses, nós já trouxemos essa mensagem. O que Jesus diz em João, em Mateus 5,17 é exatamente o que ele quis dizer: que nenhum tio, nenhum jota cairia da lei antes de se cumprir. E exatamente aconteceu e está acontecendo assim. E precisamos estar apercebidos, porque a nossa redenção está mais próxima de nós do que quando aceitamos a fé. Precisamos estar como as virgens prudentes, com azeite nas suas lamparinas, porque a qualquer momento o noivo surgirá. Eis o noivo. E aí você não terá tempo de voltar atrás para tentar conseguir o azeite para a sua lamparina, para tentar conseguir a sua condição, né? Não é a guarda do sábado, a observância deste ou daquele dia que vai te condicionar a estar preparado. É a aceitação de Cristo Jesus, o Senhor, o Salvador, como Ele se apresentou, como Ele disse. Por isso Ele diz: vinde a mim, todos vós que estáis cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração, porque o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. Que Deus em Cristo te abençoe ricamente. Concluímos aqui o nosso estudo de hoje: Jesus, a lei e os profetas. Que Deus, pois, possa falar profundamente ao seu coração.